Bom dia, bom dia, bom dia. Agradeço a vocês que acessam o meu canal e assistem meus vídeos. Meu nome é Aguirre Faria, falando diretamente de Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior do estado de São Paulo. Estamos juntos, misturado, mas nunca complicado. Venham vocês comigo a uma entrega lá na Iton. Fica lá perto do recinto de exposições. Tempo fechando de novo. De manhã caiu uma leve garoa e o tempo estava abrindo. Mas está bom também, né? Vindo mansa, não vindo aquela chuva pesada com o vento fazendo estrago, tá bom. Vamos lá para Iton. Nossa, que dia bonito, lindo, mano. Segurar que eu vou subir esse viaduto. Maria Tereza de Oliveira. Mais uma pessoa que foi embora, faleceu. Que é pianinho, 3 por hora. O viaduto ali é em curva. Ó, e dependendo do caminhão, ônibus, para ele virar, fazer essa curva aqui para entrar no viaduto, aí então pega a outra mão. Vamos nós, entrega na Ita, não vou entrar aqui não. Aí sim, minha linda Guaratinguetá, bom dia a todos, guaratinguetaenses, Minas Gerais, Itajubá, ó. Testinha. Ó, lá, o Ivo tá demorando. Ah, não, pensei que não tava aberto. A moto dele tá lá. Então daqui a pouquinho tá abrindo a barbearia dele. Cadê ele? Cadê ele, o cachorro? Será que foi tomar café? Cadê o Ivo, poxa? Ah, a moto dele tá aqui, ó. A Feisa. Tá precisando tomar banho. Cadê o Ivo, caramba? Estacionamento, temos vagas mensalista. Cadê o Ivo? Ele foi em alguma padaria tomar café. Foi. Não vou esperar ele não, tem que ir lá na Ayrton. Então eu desço aqui de novo, vamos retornar. Aí, irmão. É um ajudando o outro, tio. Ele parou lá com a setinha, já dei sinal pra ele com a mão esquerda. Tio, dá licença, coitado do carrinho, hein? Pintar esse carrinho de novo, hein? Marvado Ivo, queria falar com ele, cumprimentar ele, gente boa. Mas tá bom, valeu a intenção. Ei, que tá tendo aqui? Festa São Benedito é em abril. Nossa, caramba, mano. A roupa de chuva tá aqui no baú, só que eu tô sem brusa, né? Aqui não tá frio, pra lá tá frio. Tio, desculpa-me.
Mas estou aqui na frente, estou na pole, a pole é nossa. Vou pegar frio. Devia ter ido em casa primeiro pegar uma blusa, viu? Ah, mas tá bom, vamos assim mesmo. Qualquer coisa na hora de vir embora, eu ponho a parte de cima da roupa de chuva. Bom dia, bom dia! Wilson, gente boa. Aqui, ó, a Kawasaki aqui, ó. Olha o The Monster. Bonita, hein, verdona. Nada contra, mas não sou palmeirense. Bonita ela verde, mas não sou palmeirense. Ontem, sacanagem, serenou pra caramba aqui em Guará e região, né? Eu acho que foi no estado de São Paulo inteiro. Eu ia descer pra Paraty, não fui. Que é? Se aqui tá serenando na serra, então, tio. Mas beleza. Tá bom, preciso chover. Aí fiquei em casa só de boa. Só na net. Chique no World. Caramba do céu! Vai gelar, oh. Vou segurar a menina, senão é só o pó. Desculpa a tosse. Aqui é o bairro de São Bento, ó. Logo ali em cima a gente pega um pedacinho da Via Dutra. Ou seja, rodovia Presidente Dutra. E eu não colei isso daqui ainda. Vou piar um super bonde e vou colar. Olha aí, ó. Tá gelando o meu corpo, meu peito, meu braço. Olha o tempo, a serra fechada, ó. É chuva, mano. Serração baixa é só o que racha. Serração na serra é chuva na certa. Vai chover. Recanto VIP. Nossa, falei que ia gelar. Aqui é aberto. Tem um riozinho que passa aqui, ó. Aqui gela pra caramba, que gelo que tá meu corpo. Martins Turismo. Martins Turismo. Já ia falando errando já. Falando errando ou falando errado. Ó, pra você ver, o cara entra com tudo, ó, não respeita, ó. É mole? Tá vendo? Eu vi, não podia parar? Nada, tio. Eles não respeitam, cara. Nenhum deles. É raro. Motorista de caminhão que respeitar a gente. É raro. Respeita não. Chega, foda-se. Chega e passa na frente. Azar. Cara da moto frear, freou, não frear, não freou.
Por isso que quando eu falo cruzamento, gente, anda devagar. Chega devagar. Olha, para passar. Mesmo sendo a sua preferência. Nossa senhora, que gelo que tá, gente do céu. Meu Deus. Pensei, né? Vai abrir um solzinho na segunda-feira, né? Legalzinho, né? Show, top. Nem vou levar brusa. Mesma coisa de nada. Aqui é perigoso, ó. Esse pedacinho, por isso que tem lombada. Tem hora que eu reclamo da lombada, mas, né? Se não tiver. Falou para vocês, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Muita saúde, muita paz. Uma ótima semana a todos. O resto nós vamos correndo atrás, certo? Falou para vocês. Fiquem com Deus. Fui. É nós. Falou.